ver quem é que vai ficar de ex. Moda guess, MCS. Você queria uma fé negativa. Opa! Opa! Que é isso, hein, Jão? Já começou o Léo de verdade. É, que é uma fase. Opa! Opa, que é isso, Jão? Ixi! Caralho, varadão, velho. Ó o outro. Opa. Oh, não. Não. Modo peteca. Modo escopeta. Hã? Meu irmão. Pior que o Valmir só do Valmir, velho. Não tem como acertar ele. 8/1, viu? Só chora, hein? Quero ver quem é que manja aqui. Vou ficar mirado. Nossa, acertei, cara. Ele não carrega. Acertei a primeira aqui. Tá bom. 1/4. Vá mesmo. Caralho. Vamos 1/4. Tá positivo, então. Cadê o Yuri, bichão? Pra pegar o ex. Quero ver ninguém pegar. Não, o bichão no beta, no x1. Eu garanto nisso. M700 modo HS, não. Eu vou voltar pra cabana. Meu Yuri, cala a boca, DSK. Ai, cara, que isso? Eita. Ei, gato. Eita, acabou as balas e eu não matei esse filho da mãe. Morreu. E o Yuri acertou dois, cara. Ele é muito defecado, não tem como. Caralho, tá muito rápido. Cadê? Eita, errei. Caralho, errei, mano. Toma, feio. Não, tu tá de sacanagem. Toma. Né? O Léo não combinou pro cara não matar ele. Eu, ele e o Léo, aí os caras acertam dois tiros. Um menino no Léo. Eita, que bala, viado. Que bala. Vou pegar o Feilo aqui. Peguei o Feilo. É um 17/2, cara. Ele dá. O jogo é muito isso aqui, cara. Modo HS só de AW. Ou de M7. Olha isso, cara. Esse moleque. Ah, vou sair da sala. Tem como não? Oh, vai. Ah, meu. Ah não, puxar. Cara, tão sacanagem, cara. Ele só deixa o Leno matar. Tá me seguindo, cara. Não tem cara, como. Cara, quase entrou no chão pra dar um... Caralho, 21/4, hein? Carregando o meu timinho. Carregando o Yuri, o bichão. Ah, caralho. Tinha um moleque ali em cima, que eu ouvi só as faquinhas. Falei? O cara tá dentro da base aqui. Troca de time aí, Leandro, pra ver se tu aguenta. Aguenta, tu tá negativão com os caras aí que não tão matando, quanto mais comigo. Quanto mais comigo, que eu tô matando tudo. Caralho. Não fica negativo em nenhum modo, não dá. Tu tá 12/... É negativo agora. Deu uma bala, agora. Matei dois com tiro. Ah não, cara, é muito ruim. Quero ver neguinho abrir. Dá relog aí e tal. Caralho, mais barra 16, mano, você é louco. Caralho. Eita, tem neguinho relogando a impressão, hein? Deu erro, hein? Deu erro. Nem preciso ver isso aqui, eu. Eita. Eu tô falando, cara, trocando tiro com o Leno, aí ele me vê, para de atirar no Leno pra me atirar. Claro que é horrível. A gente vai matar sempre mais horrível na frente, tá ligado? Vai matar a própria mãe, mano. Porra, cara. Ai, meu Deus. Ah, acertei, esse pau salvou. Sem que. Amor, não pensei trava. É feca, lixo. Meu Deus, cara, tá esfaqueado. Para com isso, Léo. Porra. O cara ainda matou ainda. Ele matou, matei ele.
kill. Partiu deixar o outro em negativo. Bora. Headshot. Double kill. Meu Deus. É muito mito, hein, jovem? Que é isso? Eita. Ui. Irado não. 32/11, viu? O único positivo da sala. Olha. Eita. Ei. Ah, caralho, errei 3 tiros na sala. Nem que eu tenha que ativar um hack aqui do nada, mas eu vou ficar positivo. Vai, pô. Tô vendo que tu vai ficar muito positivo. Nossa. Mesmo. Ficar negativo contra o Valmir não dá não, cara. 400 tiros, velho, não acertei nenhum. Imagina eu. Ah, caralho, de lado. Vacilei. Espelho. Ah, cê é louco do capeta. Parece... Correu, mano. Parece um... Não, mas encostei a M7 na testa dele. Ah, tu vai ver as balas que eu tô dando aqui. Nossa, bora fechar 50 kills, hein? Será que dá? Léo, não fica matando de faca, tô falando. Porra, parece mongol, mata de M700. Mano, vou pegar esse Ace, hein? Aí pegar o Ace é putaria, né, mano? Pegar o Ace também, ó. Nossa! Caralho, 3 kills negativos já. É horrível, cara. Caralho, seguindo o Feile não mata. Ó o Feile, muito chato. Caralho, fui olhar pra um lado e tomei do outro. Ah, eu que tô sem a Kukri no negócio, é? Eu tô de Kukri não. Eu acho que não. Tô não, tô machado. Caralho, tu perdeu o Ace, não acredito, cara. Vai, vem me buscar não. Vou só te matar, viu, filho? Agora não vai matar mais nada. Olha, vai terminar. Olha. Ah, velho. Ah, bosta. O macaco do caralho. Meu Deus, cara. Tem como matar o Cê Louco não, pula muito, mano. Parece um tal de Rita que eu conheço. Olha o Yuri no Costa, fala logo, lixo. Eu tô aqui na frente. Moleque cocô, horrível. Ah, porra. Ah, tô quase. Eita. Ah, ele tava fugindo. Globo, se liga em você. Oxi. Ah. Vai, Yuri. Ah. Eita, já tô quase positivando, hein. Puta merda, perdi o Ace. Eu acho que vou vomitar no sapato, irmão. Ele vai pelas costas toda a vida. Partiu, pega esse. Meu Deus, não, tá. Eita, que bala, viado. O Yuri passou por vindo, me viu. Globo vai se liga em você. Aí tiver que dar o jump. Olha, pra lá, pra cá. Ó, jogou, bolou, pra cá. Buscou pra lá, pra outro, pra lá, pra cá. Caralho, não acerta mais não, velho. Ah, mano, ia mirar no failer. Para, cara. Caralho, a M700 é muito rápida, né, mano? Rápida, mas não vou ouvir, filho da puta, fica correndo. Eita, diabo. Ah, lixo, o cara fica matando de faca. Eu matei de faca, viu? Eu matei de faca aí. Toma esse jump, moleque! Toma esse jump! Olha lá! Chegou! Pra cá! Caralho, tá errando lá. Bala demais, cara. Opa! Opa! Horrível, caralho. Opa! Pra cá! Jump! Tá cheio, ele é o chamado de horrível. Opa!
AKWM. Bala. Caraca. Peraí, boa bala. Peraí, aparece. Me deixa, moleque, caraca. Ô moleque de AKWM. Esse moleque é muito lixo, cara. Para, Léo. Eu quero pegar com a concreta. Meu Deus, hein, Léo. Meu Deus, ele tava aqui. Moleque horrível. Ah, acertei, moleque acertou na mesma hora. Três campos é horrível? Tá, porra. Metralhadora aí, é. 4 kills, rapaz. 50 kills, hein, peguei o ace. Eu fui dar o cast. Toda hora tu faz isso, cara. Primeira vez, olha aí o chat, cara. Não, toda hora tu mata com outra coisa que não seja M700, que até é ruim. Ah, toma no seu cu. Vai, tô falando merda. Porra. Homem, para de correr, seu monstro. Aquele magazine. Eita, pulando. Tem que matar o filho. Ah, não. Opa, peguei, hein, filho. Não, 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 não. Eu quero ver isso, ai, caralho. Mata aí o filho. Sai fora, filho, sai fora. Satei. Eu tava só esperando tu aparecer. Eita. Não deixa o Yuri ficar positivo. Não deixa o Yuri ficar positivo. Da hora. Não deixa o Yuri ficar positivo. Filho da puta, já era. Boa, lixo. Eita, eita, eita. Sai, sai, sai. Vai que eu não quero tu não, meu Deus. Esse porra. Quem é que manda aqui? Os baitolos. Vou tomar um sniper aí.